Olá, nessa videoaula nós vamos iniciar a compreensão do que vem a ser um shell script e, a partir dela, vamos fazer uma sequência de vídeos que vão explicar a utilização dessa poderosa ferramenta para o Linux. Então vamos lá. Primeira coisa, o que é o shell script? Shell script, como o próprio nome diz, é um script, ou seja, um roteiro, um conjunto de passos, um conjunto de instruções que são executados no shell. Tá? Então, o shell script é uma linguagem de programação, só que ela é interpretada e ela é utilizada pelos sistemas Unix-like, como é o caso do GNU Linux. Tá? Então, tudo que você digita na linha de comandos, você pode colocar dentro de um shell script. Então, lembrando que a linha de comandos do Linux ela é conhecida como shell e lá a gente já aprendeu a fazer um comando após o outro. E no caso shell script, eu posso colocar esses comandos dentro de um arquivo e executar todos eles no momento que eu quiser, sem necessidade de redigitação, ou seja, a reutilização é uma das grandes vantagens. E uma coisa que também a gente já viu, que eu posso combinar através de pipes ou outros comandos para fazer um comando complexo que apenas um único utilitário não conseguisse nos entregar. E todo esse poder pode ser portado para o shell script. Tá? Então, continuando. Então, o shell script mais simples que a gente pode fazer é inserir os comandos que eu iria colocar no meu terminal dentro de um arquivo texto. Tá? E depois disso, eu tenho que mudar, obviamente, a permissão para uma permissão de execução. E com isso, eu posso fazer aquele conjunto de comandos com um único passo, ou seja, invocando o meu script, e posso reutilizá-lo quantas vezes for necessário. Isso agiliza o processo do administrador. Então, ações repetitivas têm que ser construídas shell script para facilitar e auxiliar nesse processo. Principalmente se eu tiver ações que vão ser feitas de forma cíclica, como, por exemplo, manutenção de sistema, backups e outras ações. Tá? Então, para a gente entender o conceito melhor de shell script antes de eu ir para o terminal para a gente fazer o nosso primeiro script, qual a vantagem dele? Simplicidade. É possível expressar operações que seriam complexas de forma simples, sem necessidade de aprender uma linguagem de programação como um C, um Python, Perl ou qualquer outra linguagem. Portabilidade, porque o shell script ele é universal nos vários sistemas Unix-like que eu tenho, ou Unix, Linux, BSD e assim por diante. Tá? Então eu posso escrever um código em shell script, se eu utilizar apenas comandos padrões do shell, esse código pode ser utilizado sem nenhuma modificação em qualquer arquitetura. Agora, se dentro do meu shell script eu tiver um comando proprietário de uma determinada distribuição, eu tenho apenas a alteração daquela distribuição para outra distribuição para o shell script funcionar adequadamente. Depois, na sequência, a gente pode ver que eu posso, inclusive, fazer algumas validações e, com base nessas validações, fazer ajustes automáticos no shell script. Mas aí já seria uma programação shell script avançada, que não é o foco dessas videoaulas iniciais. Outra característica, facilidade de desenvolvimento. O shell script é poderoso e útil e pode ser feito de uma forma rápida e simples. A gente vai aprender os parâmetros básicos e, com base nisso, vocês já vão conseguir fazer scripts poderosos. Outra questão, o shell script, ele não necessita de muitos recursos, tá? Então, tudo que eu posso fazer no gerar com a linha de comando, eu posso fazer no shell script, então ele não exige ferramentas adicionais, como uma programação em Java, que precisa de uma máquina virtual Java. Ele já tem tudo que ele necessita a partir do shell. E eu posso ter controle, porque a partir do shell script, eu posso fazer todas as minhas ações de gestão ou de controle do meu sistema operacional de forma tranquila. Então, uma outra ação que eu já comentei com vocês é que as ações repetitivas, elas são facilmente agendadas, por exemplo, na ferramenta Crontab. Tá? Então, com isso, eu posso fazer uma ferramenta que vai executar toda hora cheia ou toda segunda-feira. Então, eu posso fazer agendamentos da forma que eu achar apropriado. Tá? Então, com o meu conhecimento mínimo de shell script, que é o que a gente vai caminhar aqui no decorrer dessa sequência de videoaulas, eu vou conseguir me tornar um bom administrador de sistemas. Então, quanto maior for o domínio shell script, melhor será a sua capacidade de gerenciar e automatizar os sistemas Unix ou Unix-like. Tá? Vale destacar, antes da gente construir nosso primeiro shell script, que durante o processo de boot da máquina,
dos sistemas Unix-like do Linux, já são executados automaticamente vários shell scripts. Normalmente eles ficam localizados no /etc/rc.d e eles fazem a configuração e setagem dos serviços da máquina. Tá? Então, uma compreensão detalhada desses scripts de inicialização é possível a gente conseguir analisar e compreender como que está o funcionamento do seu sistema e, com base nisso, permitir possíveis modificações dele. Tá? Então, só para motivar vocês mais ainda nesse processo de aprendizagem de shell scripts. Então, a programação shell script, ela não é difícil de dominar, como a gente vai ver na sequência de vídeos, pois os scripts são construídos em pequenas seções e existindo apenas um conjunto relativamente pequeno de operadores específicos e opções que você vai precisar aprender. Então, com base nisso, você vai construindo tijolinhos e com base nesses tijolinhos você consegue construir a operação que você deseja que aquele script execute, seja um backup, seja um monitoramento ou qualquer outra ação. A gente vai partir de scripts simples, como fazer operações algébricas ou simplesmente contagem de determinado tipo de arquivo em um diretório, tá? Até scripts mais avançados. Vale destacar que a sintaxe do shell script normalmente é simples, direta e sem muita complicação. Então, ele é uma execução encadeada de comandos, que a gente vai ver que pode ter aquelas questões que vocês já viram, ou pelo menos tem noção de linguagem de programação, onde eu tenho desvios e repetições. Vamos fazer uma analogia. Shell script vai ser um roteiro, que nem um script de um filme, é o roteiro como os atores vão se comportar. Então, se eu quisesse fazer um script de um ator escovando o dente, ele vai ter uma sequência de passos básicos, como ele pegar a escova, pegar a pasta, abrir a pasta. Enquanto não tiver pasta suficiente na escova, vai apertando o tubo. Em seguida, fecha o tubo da pasta, pega a escova, molha a escova na pia. Em seguida, enquanto o dente estiver sujo, movimenta a escova para fazer o processo de escovação. Ou, enquanto não atingir 2 minutos, vai escovando cada dente individualmente e repete a ação do primeiro ao último dente até atingir aquela quantidade de tempo. Então, o shell script vai ser a forma de você automatizar as ações no seu ambiente Linux de administração. Equivalente ao que eu fiz essa analogia de um script de um filme, a gente vai aprender essas atuações. Então, para aí sim eu abrir o nosso terminal, eu vou definir para vocês o que, que são variáveis. Variável é a forma de uma linguagem de programação representar os dados e em seguida poder fazer algum tipo de tratamento em cima deles, seja impressão, seja modificação, tá? Então uma variável nada mais é do que um rótulo, ou seja, um nome atribuído a uma posição ou conjunto de posições de memória do computador contendo um ou mais itens de dados. Cada variável pode possuir um valor que vai representar as informações que foram atribuídas para ela. E ao contrário de linguagem de programação, onde os shell scripts, onde o nome da variável tem que ser associado a um tipo, a gente vai ver que no shell script a gente pode ter variáveis que assumam valores inteiros, strings, a mesma variável sem necessidade de associar tipos. Então, como que eu defino esse nome da variável? Ele tem que necessariamente iniciar ou por uma letra ou por um sublinhado. Tá? E em seguida, dessa letra e sublinhado, sem gerar espaço, eu posso botar a quantidade que eu quiser de letras, dígitos ou sublinhados para identificar. Tá? E o conteúdo da variável, inicialmente, ele é assumido que ele é uma string, sem também restrição de quantos caracteres ela pode conter. Então eu posso jogar a rigor o conteúdo de um arquivo texto para dentro de uma variável e a partir dali fazer o trabalho. Tá. Então, a atribuição de valores para uma variável é feita de forma bem simples. Ela usa o caractere especial igual. Não pode ter espaço entre o nome da variável, o igual e o valor a ele atribuído. Tá? Então, ele tem que estar tudo colado, bem coladinho. Tá? Então, para atribuir o valor, eu vou usar como aqui nos exemplos. Tipo igual aluno. Se eu queria atribuir um nome complexo, como Carlos Alberto de Castris, se eu botar nome igual Carlos, espaço, Alberto, ele só vai atribuir para nome a palavra Carlos, porque o espaço ele vai assumir que é um outro comando, uma outra continuação. Então, se eu quero botar algo que possui espaço,
eu preciso manter dentro de um delimitador. Exemplo de delimitadores a gente vai conversar mais adiante, mas o mais simples que a gente vai conversar é as aspas duplas, que também podiam ser aspas simples nesse caso, tá? E para consultar o valor de uma variável, eu não, na atribuição eu coloco apenas o nome igual o valor. Para consultar os valores, eu precedo do caractere especial dólar. Então, se você tem uma variável chamada nome, para eu ver o conteúdo dela, eu vou usar dólar. Então, para visualizar um comando que a gente já viu, é o echo. Echo dólar nome. E para zerar uma variável, nada mais necessário do que fazer o nome da variável igual, sem mais nada. Então, para facilitar esse nosso processo, eu já vou agora praticar o que a gente já viu e depois a gente continua aqui a matéria. Então, a primeira coisa que a gente vai ver aqui no nosso terminal é que eu posso setar uma variável, por exemplo, nome. Nome igual Carlos. Echo dólar nome. Eu vou ver que é Carlos. Como eu falei, se eu fizer Carlos Alberto, observa que ele atribuiu Carlos e em seguida perguntou: Alberto, não sei que comando é esse que você está querendo fazer, não. Quando eu for ver dólar nome, eu só tenho a palavra Carlos. Se em compensação eu tivesse colocado Carlos Alberto com aspas dupla, posso ter deixado aquele espaço. Você vai ver que ele manteve Carlos Alberto. Ah, professor, se fez botar aspas duplas, você estivesse usando aspas simples. O mesmo efeito. Eu vou ter a marcação, porque aspas simples, aspas duplas permitem delimitar uma string. Se eu queria apagar nome igual, automaticamente não tem mais nada naquela variável. Tá? Para a gente aprender a criar os nossos primeiros scripts, tá? Eu vou fazer o seguinte: eu vou relembrar alguns comandos. PWD, eu vejo o caminho corrente, e o ls, menos l, eu consigo listar os arquivos contendo naquele diretório. Imagina que eu quero fazer um script que faça isso automaticamente. Então eu vou criar aqui meu script, lista. E uma coisa importante, os shell scripts, eles não necessariamente precisam ter extensão, basta ter o nome. Mas se eu colocar a extensão .sh, o editor de texto VI, que é na verdade VI Improved, ele vai fazer o syntax highlight, ou seja, ele vai conseguir identificar as sintaxes das palavras reservadas. Então vamos lá. Então vamos criar o lista, que vai ser pwd seguido do comando ls-l. Coloquei esse conteúdo, vou apertar ESC, dois pontos WQ para sair e salvar. Agora eu já tenho a lista. Mas se eu tentar executar a lista.sh, eu vou ter um erro, porque eu tenho permissão negada. Se eu der um ls-l lista, eu vou ver que ele só tem permissão de leitura e execução. Tem duas hipóteses. Ou eu posso invocar o shell sh lista para que ele seja executado, ou bash lista para que ele seja executado, ou eu vou dar a permissão chmod mais x lista.sh. Agora eu já sou capaz de executar ponto barra lista. Tá? Eu vou reduzir um pouco aqui a fonte para vocês poderem. Visualizar só um momento aqui. Então, como não estava aparecendo tudo, só para mostrar que o bash lista bota o pwd e o script, o sh lista faz isso também, e eu posso fazer a combinação, que é o chmod mais x, ou se preferir, chmod 700, se eu for o dono dos scripts, só quiser eu executá-lo, em seguida ponto barra lista sh. Veja que o lista sh ele agora está com permissão de execução tanto para o dono do grupo quanto para outros, porque o mais x seta o bit de execução em todos. Então eu posso agora tornar o meu script um pouco mais
posso fazer um script mais complexo. Por exemplo, BI. Eu já tinha criado esse arquivo. Deixa eu só excluir ele aqui para a gente seguir. BI test.sh. Então eu tenho um arquivo teste que eu vou fazer o seguinte. Nome recebe Carlos echo dólar nome twd ils. Veja que eu fiz uma sequência, atribuí uma variável, imprimi. Ah, mas professor, precisa estar a atribuição da variável com a impressão coladinho? Não, eu posso pegar esse echo daqui e colocar aqui embaixo. Não tem problema nenhum. Tá, então eu posso pegar nome, fazer o PWD, listar e em seguida imprimir aquele nome. Tá, então vamos ver agora esse script chmod mais x teste, que é o procedimento que normalmente a gente vai executar, ponto barra teste sh. Veja que mostrei o path corrente, mostrei a listagem, em seguida Carlos. Ah, mas professor, se você quiser uma mensagem mais interessante, o que você pode ter feito? No arquivo, em vez de botar somente o nome, você pode ter escrito o nome do meu amigo que fez um bom trabalho e quis que está lá, não interessa, é pulando. Um detalhe aqui que eu até vou frisar para vocês, na minha máquina eu não deixei acentuação. Com que intuito? Se você usa acentuação, seu script deixa de ser portátil, porque muitas arquiteturas usam em inglês. Então o ideal é você escrever sem acentuação. Então é pulando. Então só para deixar uma mensagem complexa. Depois eu vou ensinar que eu posso usar caracteres de escape para a mensagem estar mais interessante. Por exemplo, se eu quisesse pular uma linha, a sintaxe para isso é contra barra N, então, que é quebra de linha. Então, ao fazer isso, vocês vão ver que não mudou. Ah, professor, por quê? Porque o echo normal não lida caracteres de escape. Como o próprio nome diz, ele é um caractere de escape, então eu tenho que passar um parâmetro para ele, que é o echo-e. Ah, agora eu posso usar todas aquelas formatações, contra barra T para tabulação, contra barra N para quebra de linha. Então eu já consigo arrumar melhor o meu texto. Imagina que eu queria quebrar uma linha antes daquela listagem. Eu não preciso dar um echo vazio. Basta fazer o quê? Contra barra N antes e contra barra N depois. Então, veja como já fica mais organizado e mais amigável, tá? Então, o script, nesse primeiro momento, quando a gente só aprendeu atribuição de variáveis e a utilização de instruções simples, são scripts sem muita complexidade, mas facilita. Se eu tinha que fazer 15 ações, eu posso rodar o script uma vez e as 15 ações são feitas direto. Eu posso fazer uma listagem de um documento, fazer uma cópia, fazer um backup, fazer essas ações. Só que, normalmente, eu preciso fazer mais do que isso, tá? É, outra coisa que eu quero só destacar, voltar aqui para a teoria para frisar, é que, ao contrário de muitas linguagens de programação, no shell script não tem tipo de variável. Então, eu posso ter uma variável que, ora, eu assumi um string, ora, vai assumir um número. Então, com base nisso, é, se eu vou estar tratando como string ou como número, compete ao usuário, que nem o Unix, que nem o Linux, a gente assume que você, como administrador, sabe o que está fazendo, o shell script também assume que você sabe o que você quis fazer na programação, tá? Outra coisa importante que a gente vai frisar aqui no decorrer dessa videoaula ainda é que
As variáveis, elas não podem ter nomes de palavras que são palavras reservadas, tá? Então a gente vai aprender a separar e conhecer essas palavras reservadas. Algumas dessas palavras reservadas são caracteres especiais. Então a gente vai ver, a partir de agora, caracteres especiais e palavras reservadas. Por exemplo, o hashtag, o jogo da velha. Ele, na verdade, não significa mais do que um hashtag. Ele significa, quando eu tiver no script, um comentário. Então, se eu colocar uma linha iniciada por hashtag, aquela linha não será executada. Então, vamos voltar aqui no nosso shell script para entender e ver isso em ação. Então, imagina aqui o nosso shell script. Poxa, tinha listagem. Imagina que eu não quero mais ter listagem. Eu posso botar aqui, jogo da velha. Veja que mudou a cor, porque, na verdade, aquela linha não será mais executada. Vamos ver isso aqui na prática. Executei. Não apareceu mais a listagem. Mas normalmente eu uso o hashtag para colocar algum comentário ou facilitar a organização do nosso script. Como, por exemplo, esse é o. Ou, por exemplo, esse é o primeiro script a ser estudado na vídeo aula. Tá? Então, é uma forma de você já, ao ler o código, entender o que ele faz. Normalmente você coloca informações maiores. O grande barato é que tudo que tiver iniciado com hashtag não será interpretado pelo shell script, sim, será pulado. Tá? Então, no nosso texto aqui, são puladas todas essas linhas aqui iniciais. É tentado executar uma linha que não tem nada, depois a atribuição de carros, depois o PWD, depois é ignorada essa linha novamente, e em seguida executado o echo. Ok? Então vamos visualizar isso aqui em execução mais uma vez. Eu fiz lá o PWD, óbvio, já foi feita a atribuição, mas eu não vejo esse resultado, e em seguida é impresso aquela mensagem. Lembrando que ele tem uma quebra de linha anterior e uma quebra de linha posterior, já que eu usei o comando echo-e. Tá? Então isso é o hashtag, o comentário. Agora eu vou passar uma série de separadores e de palavras-chave que vão ser interessantes. O primeiro separador que a gente vai ver é o ponto e vírgula, que é um separador de comandos. Então, com isso, eu consigo executar um comando após o outro. Tá? Então, ele é bem útil, inclusive, antes do shell script, na linha de comandos, se eu quiser fazer uma sequência de comandos, eu posso empregá-lo. Vamos ver isso aqui na prática. Então, eu tenho lá, por exemplo, PWD. Se eu botar um ponto e vírgula, ls, eu vou executar os dois comandos. Primeiro o pwd, depois o ls. Então, todos os comandos que eu for separando aqui com um ponto e vírgula, ele vai sendo executado um após o outro. Então, se eu queria fazer 15 comandos, eu posso fazer todos na mesma linha, separando ponto e vírgula. Quando você já fizer no seu script, o ideal é fazer um abaixo do outro, para permitir depois, mais tarde, você comentar ou facilitar a visualização. Já que uma linha muito longa fica complexo para você, ao revisitar o seu código no futuro, ou uma outra pessoa tentar compreendê-lo. Tá? E existem os outros caracteres especiais, como o ponto e vírgula juntos, que a gente vai ver que vai ser um terminador de um bloco no case, o ponto, que vai representar, quando a gente mais tarde falar de expressão regular, qualquer caractere, as aspas duplas, que a gente já usou para delimitar a string, as aspas simples também servem para delimitar a string. Mas qual a diferença entre elas? As aspas duplas interpretam variáveis ou informações que existem dentro da string, e já aspas simples protegem a interpretação quaisquer caracteres dentro de aspas simples. O contrabarra, ele funciona como um caractere que trata como literal o que vem a seguir. Então, se eu queria aparecer aspas simples no meu comando echo, eu posso usar contrabarra aspas simples, e ele, aquela aspas não será tratada como um delimitador para proteger uma string, e sim como um caractere literal aspas simples. Tá? Então, ele pode ser utilizado para trabalhar com esses caracteres especiais como se fossem caracteres de fato, tá, do teclado. Barra para a direita, a gente já conhece que é o separador do path. A crase, ela é usada para a gente criar execuções com subshell onde há retorno de valores. A gente vai ver mais tarde
que existe a interrogação, que vai ser um operador teste análogo ao comando if, que a gente vai aprender. O dólar, a gente já viu que seguido de um nome de uma variável, permite substituir pelo conteúdo daquela variável. Abre e fecha parênteses, permite agrupar comandos. A exclamação é uma negação de uma expressão. A gente vai ver que existe o comando if, que é uma palavra reservada, que eu não posso usar para minha variável, porque ele vai ser o início do teste do se. O then, que vai ser o caso verdade do if. O else, que vai ser o caso contrário do if. O fi, que é o marcador de terminar o desvio simples if. E o elif, que vai ser uma combinação entre um else seguido de um novo teste com if. Então, quando no meu caso contrário eu tiver um novo if, eu já posso aglutinar, alinhar um no outro. Mas depois, em outra videoaula, a gente vai detalhar melhor o funcionamento de cada comando desse. Além disso, eu tenho a interrogação. Eu tinha o dólar, eu tinha o abre e fecha parênteses que a gente comentou. E eu tinha quem? O dólar abre e fecha parênteses. O que o dólar abre e fecha parênteses faz? Permite executar uma subshell e assim retornar o comando, análogo ao que a gente já viu anteriormente. E o dólar abre parênteses, fecha parênteses, aí sim vai me permitir fazer uma expressão algébrica. Então, isso tudo a gente vai praticar. Só para não deixar tudo para outra videoaula, eu vou mostrar isso daqui do algebrismo. Então, por exemplo, se eu fiz o comando echo dólar, só que agora abre parênteses 5 mais 3, eu vou ver e a impressão do que é? Do algebrismo do 5 mais 3. Então, isso vai ser algo importante, que a gente vai ver que na verdade é uma sintaxe análoga a um outro utilitário em próximas videoaulas. Além disso, a gente já comentou que eu tenho o if com toda a sequência dele, tá? Do then, else, elif, if. Eu também tenho o abre chaves, fecha chaves, que normalmente são marcadores de blocos. A gente vai utilizá-lo mais quando a gente trabalhar em funções, também na videoaula depois. Desvios múltiplos, que é o case, e o marcador final dele, que é o exact. Você viu que para os desvios, o marcador final é exatamente escrever a palavra ao contrário. If foi o fi e o case é o exact. Já a estrutura de repetição usa marcador de início de bloco do e marcador de fim de bloco done. Das estruturas de repetição, a gente vai aprender o para, que é o for, que na verdade vai ser uma enumeração muito diferente da maioria das linguagens de programação. E o for usa normalmente para lista de enumeração, que nem o comando case também usava para o desvio múltiplo, o in, que eu vou obter um conjunto de elementos. E outras estruturas de repetição, a gente vai ter o while, que é o enquanto, o until, que é até que, o select, que vai permitir selecionar um conjunto. Então, ele vai ter um funcionamento de uma repetição próximo ao que acontece no desvio múltiplo. Então, ele é como se fosse um híbrido entre o for e o case. Tá? E nas estruturas tipo while, until, if e assim por diante, eu normalmente tenho um comando teste ou um abre e fecha colchete, que vai avaliar expressões. E todo o script deve encerrar com um exit, mostrando o status de execução do script. Então, se o script terminou bem, normalmente o status de execução dele é zero. Caso ele termine com algum código de erro, ele terá esse código de erro. Tá? E quando a gente aprender funções, a gente vai ver que a gente não retorna as funções com exit, a gente retorna com return, que vai também gerar um status de saída, mas não do script como um todo, e sim apenas daquela função. Existe o sleep, que permite aguardar alguns segundos para seguir a execução. Eu tenho o read, que vai permitir que eu leia valores para uma variável. Eu tenho aquelas duas e outras estruturas de repetição que a gente já tinha comentado, que é o until e o select. Mas só para complementar, eu vou mostrar para vocês um pouquinho o sleep aqui. Então, por exemplo, eu tinha a mensagem echo 3. Se eu colocar echo 3, ponto e vírgula, echo 2, ponto e vírgula, echo 1, ponto e vírgula, echo 0,
Observe que vai aparecer de uma vez o 3, 2, 1 e o 0. Se eu quiser dar um intervalo entre eles, eu posso fazer o seguinte, sleep. 1, para guardar um segundo. Em seguida, echo. E depois faço o quê? Ponto e vírgula. Sleep. 1. Ponto e vírgula. Sleep. 1. Veja com isso, eu vou aparecer 3, 2, 1, 0. Então, até vou botar isso aqui tudo na linha seguinte para ficar mais claro para vocês, mas esses espaços aqui extras não são necessários. Mas se eu quiser complementar, eu posso botar isso aqui mais uma vez, sleep 1. E assim eu vou botar, por exemplo, PWD. Então, o sleep permite você cadenciar ações. Então, imagina que você queria fazer uma checagem em determinados arquivos ou fazer backup, mas você quer dar um intervalo entre a geração de cada cópia desses arquivos que você está fazendo em background. Você pode deixar esse intervalo aguardando 1, 2 ou mais segundos, ok? Então, é uma forma simples e prática de você ter esse acesso, tá? Outras variáveis que eu quero mostrar para vocês, além daquelas customizadas que são interessantes, é você utilizar as variáveis especiais como $, que vai mostrar o PID, o identificador do processo corrente. O dólar exclamação permite ver o número do PID do último job que foi rodado em segundo plano, tá? E o mais útil, que a gente vai ver aqui para saber o status de execução do último comando, que é o dólar interrogação. Então, para eu saber se um determinado comando executou bem, o dólar interrogação vai retornar o quê? Por padrão, zero. Se gerou alguma mensagem de erro, ele vai retornar um valor diferente de zero. Tá ok? E além disso, eu teria o último argumento, que seria o dólar underline. Mas primeiro vamos ver os mais importantes para essa videoaula e depois eu retorno para os outros em momentos posteriores. Mas é o dólar e o dólar interrogação. Então vamos lá. Primeira coisa, quando eu fizer um echo dólar, eu vejo o meu PID. Não interessa quantas vezes eu executar, isso não muda, porque o meu identificador de processo do meu bash não vai mudar. Se eu for ver através do comando ps, eu vou ver que esse número é exatamente o número do meu bash que eu estou utilizando aqui, do meu pseudo-terminal zero que eu estou digitando. Agora, se eu executar echo dólar interrogação, ele retornou zero. Por quê? O comando anterior, que foi o ps, executou sem problema nenhum. Agora, se eu botar ps, isso, concorda que vai gerar uma mensagem de erro, uma sintaxe? A gente vai ver que o dólar interrogação vai retornar o status 1. O que é o status 1? Eu passei uma opção que era uma opção não suportada pelo meu shell. Então, por exemplo, um ls, que eu faço uma listagem, ele vai retornar zero se tudo for executado bem. Você dá um ls num diretório que não existe, laranja, que não tem na minha máquina, ele vai gerar uma mensagem de erro e eu vou ver o código de retorno, que no caso o código de retorno foi 2. Esse número 1, 2 e qualquer outro que seja, na verdade será tratado como falso. Por quê? Qualquer número que não seja zero é considerado falso a nível da nossa programação Shell Script. Tá? Então, nessa videoaula, eu só quis começar a motivar vocês a entender o que é o Shell Script e algumas das palavras que não podem ser utilizadas, ou seja, palavras reservadas e algumas variáveis. Só para a gente acompanhar um pouco outros assuntos, por exemplo, o dólar exclamação, ele vai retornar o PID, o número do último job em background. Como eu não executei nenhum aqui em background, nada aparece. Agora, se eu executar um man, por exemplo, ls, e usar o e comercial, concorda que ele foi para background? Quando eu der um echo dólar exclamação, você vai ver que ele vai mostrar exatamente o que é as informações do meu processo que está rodando em background. Tá ok? Então, é bem interessante
esse comando para eu saber o job que está em background. Então, com isso, eu vou saber o identificador e posso, inclusive, se eu quiser encerrá-lo, fazer qualquer alteração interessante. Outra coisa, qual foi o último parâmetro passado do último comando? Com isso, eu vou ver no dollar underline. Veja que isso é uma variável que visualiza o último argumento que o último comando que foi executado esteja me mostrando. Ok? Veja que por acaso coincidiu. Mas se eu fizer um dólar interrogação, que vai ter o status que foi zero, quando eu for exibir, ele vai ter o valor de zero. Tá? Então, é um atributo que a gente pode considerar. Então, para essa videoaula, eu vou parar por aqui. E daqui a, nas próximas videoaulas a gente continua falando e vamos entender que o Shell Script, que nem o comando echo, recebia parâmetros aqui adicionais, a gente vai poder tê-los e a gente vai chamar isso de argumentos. Até a próxima!